profissão, algo só vivente. Cagar na KKK, uniformes têm só um objetivo, identificar inimigos. No futebol, o carrinho derruba, na vida o carrinho mata. Não compreendo os fatores que fazem das pessoas ricas e pobres, mas odeio os pobres. Literatura subordinada por seus direitos autorais, nós, nesse repertório, de suco para mim, o diretor é o patrão das escolas. City benefits, zoos are no home, sweet home for the animals. Heavy and dead zoos can never replace or replace animals. Chosen natural habitats, animals are either taken from the animals, born in the área muito acumulada. O satané revolve os meus sentidos, os quipes, cabelos e sujeira que saem dos olhos. Me põe os olhos com luzes. A repressão produz anti-ideias.